cansado, te vejo nos meus olhos no espelho. Chorei por ter despedaçado as flores que estão no canteiro. Os punhos e os pulsos cortados e o resto do meu corpo inteiro. Há flores cobrindo o telhado e embaixo do meu travesseiro. Há flores por todos os lados, há flores em tudo que eu vejo. A dor vai curar essas lástimas, o choro tem gosto de lágrimas. As flores têm cheiro de morte, a dor vai fechar esses cortes. Flores, flores, as flores de plástico não morrem. Olhei até ficar cansado, os meus olhos no espelho. Chorei por ter despedaçado as flores que estão no canteiro. Os punhos, os pulsos cortados e o resto do meu corpo inteiro. Há flores cobrindo o telhado e embaixo do meu travesseiro. Há flores por todos os lados, há flores em tudo que eu vejo. A dor vai curar essas lástimas, o choro tem gosto de lágrimas. As flores têm cheiro de morte, a dor vai fechar esses cortes. Flores, flores, as flores de plástico não morrem. Flores, flores, as flores de plástico não morrem. We'll be right back.
Pouquinho do skate pra vocês aí, ó. Skate bikes. Agora 20 para 6. Começou a acender as luzes. Já tá vivo. De longe aqui pega melhor. Eu tô vazando. Faz 6 horas, isso aqui fica meio escuro. Tem quase ninguém aqui também nos outros lados, só no skate, mas vambora agora mesmo. Pernilongo tá cheio. Aí mais tarde vocês curtem lá e inscreve 2 vídeos. Tamanho do bicho. Pô, tá indo embora. Eu também já tô vazando. Com sede. Dancei. Ela magrela. Vista maior. Nada. Paredão deu ao. Esk8
Skate é vida, esporte. Pratique esporte. Eu ando de magrelo. Hoje é sexta. A galera juntou tudo. Do outro lado ali nada. Futebol, não tem peteca, não tem vôlei, não tem basquete, não tem nada. Dá uma olhada aí, moçada. Arruma esse lugar de novo, lugar bonito. Parque da Ilha. Muito verde, natureza. Iluminação tem. Agora isso aqui vira um breu. Breu e mosquito. Mosquito demais. Aí, ó. Turminha boa. Skate bike. Rola uns patins aqui de vez em quando também, mas hoje não tem. Hoje é skate bike. É, eu vou vazar que os mosquitos aqui não estão me deixando quieto não. Nó. Inferno esse mosquito. Nó. Tá osso. Ação repelente quando for vir pra cá. Falou galera, inscreve lá e curte e deixa o comentário. Canal Daniel.Lobão. Fui!